As duas laterais já estão no lugar. A traseira eu estou instalando. Já tem até um remo aí em cima, ó, tá vendo? E assim a gente vai dando continuidade. Aí o terceiro vídeo a gente vai mostrar o fundo, os bancos, tudo certinho já no lugar, o estrado do fundo, tudo certinho.